Oi, gente, está começando mais um Café Bom Dia nesta sexta-feira, dia 23 de abril. E aqui você vai ficar bem informado sobre o que está acontecendo aqui na nossa região, em Erechim, e também notícias a nível nacional que é importante você ficar sabendo. E para me fazer companhia, né, de segunda a sexta-feira, eu tenho aqui do meu lado meu colega Nathan Breitenbach e também a minha colega Daniele Marek. Bom dia, gente. Bom dia, Thay. Bom dia, Dani, o pessoal de casa. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal que está nos assistindo também. Começamos mais um Café Bom Dia nessa sexta-feira, trazendo para vocês as informações sobre Erechim e também sobre o nível nacional. E agora, gente, eu lembro também você que você pode participar aqui da nossa programação, deixando o seu recado, falando a cidade de onde você está falando e participando conosco. A gente gosta muito de saber aqui a sua opinião, o que você está achando, se você concorda ou não com aquele assunto, para a gente ter muita interatividade. Gente, então, eu começo falando aqui uma notícia a nível nacional, que é da Agência Brasil, que a Câmara aprova o projeto de lei que torna escolas serviços essenciais. O projeto prevê a reabertura da educação básica e também da superior. A Câmara dos Deputados aprovou na madrugada de quarta-feira, ontem, o projeto de lei de 2020 que proíbe a suspensão de aulas presenciais durante pandemias e calamidades públicas, exceto se houver critérios técnicos e científicos justificados pelo Poder Executivo quanto às condições sanitárias do Estado ou do município, que é o nosso caso aqui, né, Dani, que a gente está com as aulas suspensas de acordo com o governador por causa de uma decisão ali judicial, né? O projeto de lei torna a educação infantil, os ensinos fundamental e médio e a educação superior serviços essenciais, que são aqueles que não podem ser interrompidos durante a pandemia. A discussão e votação demoraram cerca de 7 horas até a aprovação no plenário da casa. Essa notícia ela já está aqui no nosso site, você pode ler ela inteira, mas o que a gente gostaria de ressaltar é isso, é que agora então já está aprovado esse projeto, né, que torna as escolas aí serviços essenciais. Muito bacana e muito relevante essa pauta, né, a respeito aí da educação ser um serviço essencial, porque já se passaram quase um ano e meio de pandemia e os alunos precisam, a educação precisa ser retomada, não apenas aqui no estado, como em todo o país. Tem uma informação a respeito que a Polícia Federal desarticulou uma organização criminosa especializada em ataques contra a Caixa Econômica Federal. O grupo investigado é especializado em furtos em terminais de autoatendimento e atua em diversos estados. A Polícia Federal, então, em Caxias do Sul e Sorocaba, em São Paulo, deflagrou na manhã de hoje a Operação Pesca Urbana para desarticular, então, essa organização criminosa que estava especializada na prática de furtos das agências bancárias da Caixa Econômica Federal em diversos estados do país. A execução da operação teve o emprego de 60 policiais federais que cumpriram 6 mandados de busca e 14 mandados de busca e apreensão. Perdão, 6 mandados de prisão e 14 mandados de busca e apreensão nas cidades de São Paulo e também Vitória da Conquista, na Bahia, além de medidas cautelares para sequestros de bens da organização criminosa. O grupo é investigado pelas unidades de Polícia Federal lá de Caxias do Sul, também de Sorocaba, e teria praticado ações criminosas em vários estados do Brasil, atuando em forma nômade, ou seja, eles iam em um lugar, atacavam, depois se mudavam, né? Mas com base no estado de São Paulo. Essas investigações elas se iniciaram em janeiro deste ano, a partir de uma ação de uma organização criminosa contra 9 agências da Caixa Econômica Federal na Serra Gaúcha. Na sequência, o grupo prosseguiu do Rio Grande do Sul com ataques às agências da Caixa Econômica Federal nas regiões da Grande Porto Alegre e também Litoral Gaúcho e posteriormente aí para outros estados. Lá em Sorocaba, em São Paulo, as investigações tiveram início a partir da prisão em flagrante de um homem em agosto de 2020. Após isso, no decorrer da investigação, foram realizadas outras prisões em flagrante de 4 homens e 2 mulheres em ataques contra a Caixa Econômica Federal do Grupo Paulista, tá aí, informação da comunicação social da Polícia Federal aqui do Rio Grande do Sul.
trazendo também informação em nível nacional sobre política. A maioria do STF mantém decisão que declarou Moro parcial ao condenar Lula. Julgamento é suspenso. O plenário do Supremo Tribunal formou nesta quinta-feira maioria a favor da manutenção da decisão da segunda turma da corte, segundo a qual o ex-juiz Sérgio Moro agiu parcialmente no processo em que condenou o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva no caso do triplex em Guarujá. O julgamento foi suspenso em razão do pedido de vista, mais tempo para analisar o processo, de Marco Aurélio Melo e será retomado depois que o ministro devolver o processo em uma nova data definida pelo presidente, o ministro Luiz Fux. Acho que é isso, né? Isso, Luiz Fux. No momento da interrupção, havia 7 votos pela manutenção da decisão da segunda turma, que foi então do Gilmar Mendes, Nunes Marques, Alessandro Moraes, Ricardo Lewandowski, Dias Toffoli, Carmen Lúcia e Rosa Weber, e 2 pela revogação, que foi o Edson Fachin e Luiz Roberto Barroso. Faltam os votos ainda de Marco Aurélio e também do ministro Luiz Fux. A decisão da segunda turma deve ser apreciada pelo plenário. Então, aí a gente segue nesse impasse em relação às condenações ali, envolvendo tanto o ex-presidente Luiz Inácio Lula Silva, como também o julgamento em relação ao juiz Sérgio Moro. Que se comentava muito ontem, ainda após, né, a Suprema Corte encerrar essa segunda audiência, no caso, era de que outros processos podem vir à tona agora em relação a também a condenação ali do Sérgio Moro, porque existe, então, um mecanismo que foi apontado pela defesa em questão da irresponsabilidade perante o julgamento do ex-presidente, assim como também que pode ter causado, então, por o ministro ter acusado o ex-presidente e, então, ele não ter conseguido concorrer às eleições de 2018. Qualquer decisão nesse sentido pode mudar todo o rumo do cenário político para os próximos anos. E se aproxima, né? Se aproxima dessa... Agora a gente começa, então, a ver que tem essa movimentação, ainda mais porque ano que vem a gente tem eleição. Então, provavelmente até ano que vem a gente vai ter bastante ainda do que falar sobre as questões políticas nacionais. Vamos seguir acompanhando. Verdade. Já tem gente participando, Thay? Sim, já tem gente. São 8 horas e 40 minutos. Já tem pessoas ligadas aqui conosco. Duas delas, então, temos aqui a Alessandra, que diz bom dia, um bom dia para você, Alessandra. A Eloane também, bom dia, bom dia. E nós lembramos, né, que você pode deixar o seu comentário, a sua participação, para a gente ir conversando. Gente, eu tenho uma notícia aqui em relação ao auxílio emergencial, que a gente acompanha dia a dia para falar quem é que está recebendo. E agora o auxílio, nesta sexta-feira, ele é pago para beneficiários do Bolsa Família com o número de inscrição social terminado em 5. Então, hoje, esse pessoal recebe a primeira parcela do auxílio emergencial e esses recursos podem ser movimentados pela Caixa Tem, por quem recebe pela conta Poupança Social Digital ou sacados também por meio do cartão Bolsa Família ou do cartão Cidadão. Então, atenção para você que tem o número de inscrição social terminado em 5, a partir de hoje já está disponível, então, a primeira parcela do auxílio emergencial. E tem uma outra informação aqui também, gente, que às vezes a gente fala tanto do auxílio emergencial e às vezes é importante a gente colocar também quem que tem direito de receber esse auxílio emergencial. A informação que a gente tem aqui é da Agência Brasil e diz o seguinte, em relação às regras, né, neste ano a nova rodada de pagamentos durante 4 meses prevê parcelas de 150 a 375, dependendo do perfil. As famílias em geral recebem 250, a família monoparental chefiada por uma mulher recebe 375 e pessoas que moram sozinhas recebem 150. Muito bem, tem um baita auxílio, né, do governo federal. Isso. A gente teve do estado do Rio Grande do Sul também, que está encaminhando aí auxílios, né, não apenas para as pessoas desempregadas, mas também autônomos, enfim, né? Mas o pessoal das empresas, né? Porque os comerciantes também precisam
desse tipo de auxílio. Exatamente. E tem aqui uma outra informação, gente, que é pelas regras estabelecidas, o auxílio é pago a famílias com renda mensal total de até 3 salários mínimos, desde que a renda por pessoa seja inferior a meio salário mínimo. É necessário que o beneficiário já tenha sido considerado elegível até o mês de dezembro de 2020, pois não há nova fase de inscrições. Para quem recebe o Bolsa Família, continua valendo a regra do valor mais vantajoso, seja a parcela paga no programa social, seja a do auxílio emergencial. É importante a gente ressaltar essas informações, porque às vezes a gente fala do auxílio e também é importante colocar quem tem o direito de receber, para a pessoa não chegar, talvez, lá na caixa, na fila, ficar horas na fila e falar, você não se enquadra, né, nessas regras. E ontem eu estava passando ali pela Caixa Econômica Federal aqui direitinho, e a gente também traz para vocês essa informação, porque né, a gente acabou ouvindo. Pessoal, para vocês serem atendidos nas caixas, né, também nos bancos, tem que ligar e agendar um horário. Ontem a gente via uma movimentação grande de pessoas lá na frente que chegavam para entrar na caixa e não conseguiam porque não tinham agendado antes, né, para ter esse atendimento. Então, liga no telefone da caixa, tem no Google, pesquisando o número da caixa aqui, Caixa Erechim, vocês conseguem então fazer esse agendamento, ou caso vocês não consigam procurar pela internet, se desloquem até uma das agências da caixa e peçam o telefone do responsável que existe, então, para vocês fazerem esse agendamento. Ir até lá e acaba ficando, tendo movimentação de pessoas, perde, né, almoço, muitas aglomerações, vezes. Então, a gente já ressalta que os atendimentos estão sendo a partir de agendamentos. E claro, com uso de máscara, né? E também fazendo uso do álcool em gel aí para prevenir a transmissão do coronavírus. Tem mais gente participando. A Alessandra Lames manda bom dia. Carla Urichi, a Eloane Hélio manda bom dia. Maria Adelaide, também quem está nos acompanhando, a tia da Tayane, né? A Roselei, isso. Manda bom dia, Tayane. Isso, linda. Um e os colegas, obrigado pela informação. Obrigado você pela sua companhia. Vamos falar de notícia boa, porque quando fala de asfalto, o pessoal gosta e tem município da nossa região sendo beneficiado. Foram aprovados projetos de pavimentação em parcerias com empresas e também cooperativas aqui no Rio Grande do Sul. As obras previstas no programa de incentivo ao acesso asfáltico estão orçadas em 12,5 milhões de reais. Os serviços incluem a pavimentação e a construção de rotatórias em rodovias federais. Isso foi publicado no dia de ontem pelo Diário Oficial do Estado do Rio Grande do Sul. Tem aí então esse valor e ficarão sobre responsabilidades as empresas Cooperativa Vinícola Aurora, Cooperalfa, Cotrijal, Plasbio, Cooperativa Santa Clara e também aí a Tramontina. Os projetos são referentes ao exercício ainda de 2020. Uma nova edição do programa será lançada ainda este ano. Eu comentava que o município aqui da nossa região vai ser beneficiado, pois a Cooperalfa irá investir 1,45 milhão na pavimentação asfáltica do acesso distrito de Coxilha Seca, lá em Três Arroios, partindo da rodovia da BR-153 até a empresa. Uma bela iniciativa aí, novamente, do estado do Rio Grande do Sul e dessas empresas e cooperativas. Olha só, gente, 8 horas e 46 minutos. Logo mais você vai acompanhar como fica a previsão do tempo aqui em Erechim. E agora, falando uma notícia a nível local aqui em Erechim, que já está disponível aqui no Bom Dia. Erechim, né? Nova UBS do bairro Progresso será UBS Escola. Olha só que iniciativa bacana, diferente. Sim, né? Bem diferente. Então, olha só, desde que Erechim foi selecionado para implantar o curso de medicina aqui na nossa cidade, a administração está buscando, então, ampliar esses estudos dos alunos, né? Porque os estudos dos alunos que fazem medicina são feitos nas unidades básicas de saúde. Então, a UBS que está sendo construída lá no Progresso, a intenção é que ela sirva, então, como uma UBS escola para que esses alunos possam aprender, né, essas áreas aí ligadas à saúde. E a informação que a gente tem aqui, então, que ontem o prefeito de Erechim, juntamente com o secretário de Planejamento e outras pessoas responsáveis, eles foram lá acompanhar esses trabalhos que já estão sendo realizados. A previsão para ficar pronta, de acordo com as informações aqui da administração pública,
até julho de 2022, né? E o investimento que está sendo feito lá é de quase 3 milhões de reais. Essa nova unidade, conforme as informações, ela terá 1.528 metros quadrados e terá o espaço para atender todas as especialidades médicas, com 20 consultórios, salas para farmácia, curativo, coleta, vacinação, reuniões, agentes da família, esterilização, duas alas para observação com 10 leitos, banheiros com acessibilidade, que é bem importante, né? Capacidade para 10 cadeiras de espera, estacionamento, depósito, enfim. É uma série de uma estrutura assim, muito bem equipada para receber isso. A gente vai acompanhando, tomara que realmente aconteça, né? Então, daqui... Então, muito ali bacana, uns, né? Daqui, sem ser este ano, então no outro, né? Esperamos que fique pronto. Acredito que é mais um benefício aí para nós, para a comunidade também. Porque é um processo que, não, que ele acaba sendo demorado, né? Mas que vem... Depois, ele, após sua conclusão, ele facilita não somente a comunidade como um todo, ainda em especial do bairro, mas também ali os nossos futuros médicos, né? Que acabam fazendo, então, suas residências através das UBSs, né? Que é importante também para a questão da prática. E com certeza, todo investimento em saúde, ele tem retorno e tem retorno a algo que é tão essencial para a gente que, às vezes, a gente não se dá conta, que é a nossa saúde... que a qualidade de vida. Parabéns aí à Prefeitura de Erechim, à Secretaria de, à Secretaria de Saúde, enfim, a todos que estão acompanhando aí essa inovação aqui na nossa cidade. A gente precisa cada vez mais de investimentos na área da saúde. Inclusive, ó, já tem possivelmente uma moradora lá do bairro, não sei, a Lourdes Munar, ela disse que bom para o bairro, com certeza a gente vai ter aí um retorno muito positivo nesse sentido. Quem também nos acompanha é o Roger Gritt, da Prefeitura aqui de Erechim, da Comunicação, o Salus Locke, nosso colega. A Tatiane também está nos assistindo, manda bom dia. Muito obrigado a todos vocês, vão comentando que a gente vai trazendo mais notícias por aqui. 8 horas e 49 minutos, a gente traz agora informação sobre segurança aqui na cidade de Erechim. Uma mulher de 42 anos que havia sido espancada no último sábado, dia 17, ela não resistiu aos ferimentos e faleceu na manhã desta quinta-feira, na manhã de ontem, na Fundação Hospitalar Santa Terezinha, onde estava internada na unidade de tratamento intensivo. Conforme o boletim de ocorrência e os dados apurados pelo nosso repórter Alan Dias, o caso aconteceu em uma residência na rua Vitelmo Paschietto, no bairro Cristo Rei, e o suspeito do crime seria seu companheiro. A vítima, identificada como Cideli Jurema Paloni, era natural de Itatiba do Sul e sofreu traumatismo craniano devido ao espancamento e foi socorrida ao hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Nesta manhã, a família assinou autorização para doação de órgãos. Este foi o 12º assassinato ocorrido em 2021. Lembrando que, então, esse assassinato ele acaba, né, se enquadrando no quadro de feminicídio, né? Que é a violência contra a mulher, que acaba, então, acarretando na morte da mesma. Então, a gente tem ali, traz a solidariedade à família e, de alguma forma, também que trouxe um gesto que vai acabar sendo... Salvando outras vidas, que a doação de órgãos é importante a gente sempre ressaltar sobre o quão importante é isso. Tem pessoas ainda que têm ainda um quesinho medo, atrás, talvez. Um medo em relação a isso, mas a doação de órgãos salva não somente uma pessoa, mas várias pessoas, né, que sofrem de algum problema aí em relacionado à saúde e que precisam, então, de transplante. Então, fica a nossa solidariedade à família, mas também a gente parabeniza pela ação que foi realizada. Gente, então, agora vamos falar sobre uma notícia local aqui. Essa informação, ela já está disponível no nosso site e também no site da Prefeitura. E sobre as inscrições para colegiados setoriais da cultura que terminam nesta sexta-feira. Os colegiados setoriais compõem o Sistema Municipal de Cultura aqui de Erechim e a finalidade é estruturar e atender as demandas e também necessidades específicas dos diversos segmentos culturais. Essas inscrições, elas terminam hoje e é de responsabilidade de quem trabalha, né, com a cultura elaborar ali um plano para quem está, digamos assim, com dificuldades financeiras nesse momento de pandemia. Os colegiados setoriais, como eu falei, compõem esse sistema de cultura, né, e eles têm que entregar essas demandas na Avenida Pedro Pinto de Souza, 100, das 7h30 até a 1h30 da tarde,
de segunda a sexta-feira, né? Então fica aí a informação, tem mais detalhes aqui no nosso site em relação a essa informação. Que bacana, né? Né? Que a Prefeitura e a Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo, claro, com seus conselhos, enfim, fazem com que a comunidade participe dessas seja ações, né? Tem artes cênicas, tem uma, enfim, uma série audiovisual, tem uma série de segmentos da cultura que as pessoas podem participar e, como a Tayane bem destacou agora há pouco, as pessoas, elas precisam também de cultura, porque às vezes é uma coisa tão monótona que a gente não se dá conta. A gente acha que cultura é uma coisa chata, mas não é, né? Eu vou só corrigir uma informação, né, que eu falei que era financeiro. Na verdade, sim, é o seguinte, é para atender as demandas e necessidades específicas dos diversos segmentos culturais. São as demandas, na verdade, né, que a pessoa pode ir lá e entregar, né, conversar com o poder público, só para deixar bem esclarecido. Está feita a correção e a gente fica aí o convite, né, para o pessoal de casa participar, né? E ressaltando sobre a questão da cultura aqui no nosso município, né, às vezes a gente vê muitas pessoas reclamando, ainda mais nas redes sociais, que a gente vê que tem um espaço que ele é livre de alguma forma, né? Então as pessoas comentam bastante sobre isso e que sempre se questionam, porque Erechim não tem cultura, porque Erechim é isso, porque Erechim é aquilo. Tem uma baita oportunidade. Na realidade, né? tem cultura sim, a gente sabe que tem, a Prefeitura Municipal desenvolve um trabalho maravilhoso em relação à cultura, né? Tanto nos segmentos ali, como tu tinha falado, sobre a artes, sobre audiovisual, sobre música. Então, esse é um momento importante para que também a comunidade se insira nesse momento. E isso, inclusive, vale para a saúde mental. Nesse momento com de certeza, pandemia, o pessoal fica em casa, mas muito em casa também a gente não, né? A gente tem que viver um pouco e, vivenciando a cultura, a gente pode aí ter uma melhora na saúde mental. Isso aí. Gente, vocês gostam de livros? Mesmo aqueles que não gostam, aqueles livros de literatura, para livros acadêmicos, atenção, porque hoje, sexta-feira, é comemorado o Dia Mundial dos Livros e vão ter descontos de até 90% nas livrarias, nas compras online aqui no Brasil. Essa informação, ela está pela Record e ela diz o seguinte: no Dia Mundial do Livro, celebrado nesta sexta-feira, um levantamento do portal Cuponomia, que reúne cupons de descontos para compras virtuais, aponta que o interesse pela leitura tem aumentado durante a pandemia do novo coronavírus. De acordo com os dados, houve aumento de 20% nas buscas por livros na internet em comparação com o mês de abril do ano passado, quando a pandemia ainda estava começando. Para celebrar a data, olha que bacana aí, fiquem atentos. As livrarias e lojas online, como a Amazon, Saraiva e Submarino, promovem diversas ações para atrair os leitores. Basta então aí nessas compras online, né, nesses sites, acessar e ver as opções, porque também leitura é algo que conhecimento nunca é demais, né? Exatamente. Exatamente. Gente, 8 horas e 55 minutos, passa muito rápido. A hora a gente conversa e quando a gente olha já voou. E eu tenho uma informação aqui que também já está disponível para nós, que hoje, ontem nós falávamos a respeito da vacinação da primeira dose. E a informação que a gente tem que a Prefeitura de Erechim, por meio da Secretaria de Saúde, informa que nesta sexta-feira estará vacinando exclusivamente na central de vacinação pessoas que já podem receber a segunda dose do imunizante contra a Covid-19. Importante salientar que somente estão disponíveis a segunda dose as vacinas da Oxford, AstraZeneca e também da Fiocruz. Ela diz, a secretária, aquelas pessoas que estão na data de receber a segunda dose dessa vacina específica devem comparecer à central de vacinação. Já aquelas que receberam o primeiro imunizante da Coronavac devem aguardar a vinda de um novo lote de vacinas para Erechim. Além disso, a central de vacinação segue a imunização de primeira dose contra a Covid-19 para quem tem mais de 60 anos completos ou mais. Então, quem tem mais de 60 anos completo ou mais, já pode ir lá para vacinar a primeira dose. E quem precisa fazer a segunda dose, no caso, já está disponível. Só que daí as vacinas da Oxford, da AstraZeneca e também da Fiocruz. Importante lembrar também, Dani e Natan, para as pessoas olharem, né, o cartãozinho, que lá tem qual vacina que a pessoa tomou, que é importante que a pessoa tome da mesma. Exato. Né? E com certeza na hora os profissionais olham lá, tudo certinho. Mas é importante também a gente sempre ficar atento, isso que eu ia dizer. Se atentar a esses dados que são muito importantes, né? Não tem como tu estar recebendo uma
começou com a primeira dose de uma vacina e na segunda de outra. Né? Então, é importante sempre ter esse cuidado na hora da vacinação. Tem mais informações, Dani? Falando também sobre a questão da pandemia, né? Agora, mais em relação aqui ao governo do Rio Grande do Sul, que ele, ontem ainda em coletiva, ele foi estendido, então, os horários de funcionamento de restaurantes no final de semana, a partir, então, da zero hora de hoje para amanhã, no caso. O governo do Rio Grande do Sul autorizou na quinta-feira uma série de mudanças nos protocolos de bandeira vermelha no modelo de distanciamento controlado. Entre elas, a autorização de atendimento presencial em restaurantes e lancherias, cafeterias e similares até as 22 horas, com a saída do pessoal que está consumindo a partir das 23 horas. O decreto deve ser publicado ainda nesta sexta-feira, hoje, dia 23, e as novas medidas passam a valer a partir da zero hora de hoje. Outra mudança também a abertura do público a museus, desde que respeitando o limite de 25% da capacidade, com grupos de no máximo 6 pessoas por monitor e mediante agendamentos. Muito bacana. A gente traz uma notícia a respeito de utilidade pública e essa sim não é apenas um bairro, viu? Essa é toda a cidade, inclusive arredores ainda. Paralisação no transporte coletivo, uma pauta que já vem sendo discutida ao longo de todo o mês, né? Inclusive no mês passado. E é o seguinte, essa paralisação inicia neste domingo, dia 25 de abril. Tá? Já está lá no site do Jornal Bom Dia. Por hora, a paralisação do transporte coletivo continua marcada para este domingo, né? Quando não terá nenhum ônibus nas ruas. Está aí informação para você que frequenta o transporte da empresa Gaurama, aqui de Erechim, deve ficar atento, porque a princípio, neste domingo, a partir deste domingo, não terá mais ônibus aqui em Erechim, pelo menos parcialmente, né? Vamos ser, pelo que a empresa disse, com funcionamento de apenas 30%, para não deixar os munícipes desassistidos, mas a gente, Jornal e TV Bom Dia, vai continuar acompanhando aí essa situação. Vamos ver imagens do centro aqui de Erechim agora na sua tela, porque a Tayane vai trazer a previsão do tempo, Tayane. Isso, exatamente. De acordo com os nossos dados aqui da Somar Meteorologia, hoje, sexta-feira, terá o predomínio do sol apenas com pouca variação de nuvens. Mínima hoje aqui em Erechim fez 10 graus, a máxima será de 26 e nós não temos previsão de chuva, né? Percebemos que hoje será um tempo firme e no sábado e no domingo também, né? No sábado, então, a previsão é de tempo firme, predomínio do sol com variação de nuvens. Aquele friozinho pela manhã, esquenta um pouquinho à tarde. E no domingo, a gente tem um alerta aqui para uma possível chuva, que pode vir mais à tarde, mas o volume não é considerado tão alto assim. Aqui em Erechim, são cerca de 9 milímetros. Então, vamos aguardar. Que é pouca coisa, né? Pouca de alguma coisa, forma, não a gente é... não tem... Não é tanta chuva. As lavouras, principalmente, não muda muito, né? E como Erechim, a gente sabe, né, que tá aí tu, mais que qualquer pessoa, quando a gente tá dizendo ali, vai chover, depois não chove. Então, Erechim é uma coisa, uma incógnita, né? Na questão de tempo, é uma incógnita. Pode ser que a gente tenha previsão, mas não chova, né? Exatamente. Muito bem. 9 horas em ponto, pessoal. Finalizamos mais um Café Bom Dia nessa sexta-feira. Já vou me despedindo de vocês. Muito obrigada pela participação de todos, em especial a vocês, mais uma semana completando aqui o nosso time do Café Bom Dia. Espero vocês a partir das 8h30 da manhã, na segunda-feira, e um ótimo final de semana. Lembrando que se sair, use máscara, álcool gel, né? E o distanciamento também. Vamos ali dar uma olhada pro Covid para, né, que a gente não continue aí espalhando ainda isso mais. Aí, todo cuidado é pouco. Exato. Bom dia, pessoal. Obrigado a você de casa, vocês duas, a quem esteve nos acompanhando. Eu lembro que logo mais, às 10h30 da manhã, tem Minuto Bom Dia. Depois, ao meio-dia, tem Bom Dia Notícias. A gente retorna, então, na segunda-feira. Ótimo fim de semana a todos. Obrigado. Também vou me despedindo, gente. Um excelente fim de semana. Obrigada, Dani. Até você de casa também pela sua companhia. E estamos de volta, então, na segunda-feira com mais informações e Café Bom Dia. Até lá.